Você percebeu que você tem galinhas aí que estão roncando? Você está tendo um problema de galinhas roncando, às vezes até com alguma coriza pelos olhos, pela narina. E eu quero que você preste atenção nessa resposta que eu dei em uma das aulas da comunidade Criadores Online. Não quero que você fique sem saber disso. Fica nesse vídeo até o final. Se inscreve aí se não está inscrito. Curte o vídeo e compartilha. Logo depois que acabar esse vídeo, você vai na descrição que tem um link para você entender sobre a comunidade Criadores Online. Você clicando, você vai entender melhor. Vamos lá? Fica até o final. Um abraço. Então, boa noite. Como posso dar galinha que estão com o nariz escorrendo e rouco? Separar as galinhas, Vinícius Campos Farias. Separar as galinhas, muito provavelmente terramicina, mas você tem que ver se você já deu terramicina alguma vez anteriormente, quando pintinho, alguma coisa assim. Se você já deu, a terramicina não vai funcionar. Aí você vai tentar um Chemitrio, que também é eficiente. Algum antibiótico da família da tetraciclina. Tem lá escrito na bula, né? Enofloxacina e alguns outros que tem aí. Então, se você deu terramicina, agora você dá o Chemitrio. Se você deu Chemitrio, agora você dá terramicina. Se você não deu terramicina anteriormente, agora você pode dar terramicina. Mas sempre galinhas separadas, tratar separado, água separada, não coloca, não dá remédio e depois solta ela no campo, não. Confinada os 5, 7 dias dando remédio. Depois que curar, você solta. Se for poedeira, venda, não coloque de volta não, porque vai dar trabalho.